Paródia Gospel. Não aguento! O governo tem que ter poder de tomar decisão. E eu vou te garantir uma coisa, você tá lembrado que eu disse, nós vamos abrasileirar os preços do petróleo. Porque olha, hoje estão subindo, subiram os preços dos combustíveis, viu? Vai aumentar outra vez. Tem uma nova alíquota de ICMS, uma alíquota única agora, é R$1,22 por litro. Em boa parte do país, isso vai significar reajuste para cima do litro da gasolina, em 23 estados e no Distrito Federal. Inferno! Inferno! Faz um L agora e vem! Ei! Faz um L agora e vem! Vem se lascar você também! Faz um L agora e vem! Faz um L agora e vem! Vai aumentar outra vez! Vem se lascar você também! Lutar para brasileirar os preços dos combustíveis é um compromisso do PT. Se a gente quiser, a gente pode.